Olá, Shira. Bom dia. O que que você tá indo? Acordou às 3:30 hoje. 3:30. Ah, meu Deus. Ai, só começamos o dia agora. Meu Deus. Agora como eu vou comer esse pão pra beber? Paulo. Bom apetite. Bom apetite, Fi. Bom apetite. It's smack look. Tá bom, né? O que tá comendo, mãe? Naná também tá comendo? Não, olha. Ele tá comendo, filho. Ah, ele tá olhando pra você comer, né? É. Olá! A pirâmide é essa, né? É! E a bandeira? Não tem bandeira! Oi, gente, bem-vindos a um vídeo novo aqui no canal. Começamos o dia bem chuvoso, com maior ventania aqui em Amsterdã, tá bem brabo mesmo. Zero vontade de sair de casa e a gente, na verdade, não precisa sair de casa hoje, então veremos o que a gente vai fazer, porque o Ilan está de folga. Então, vamos ver o que a gente vai fazer. Acordamos, como vocês puderam ver, às 6:00. Ó, oh, carequinha aqui, gente, coisa mais fofa. Eu não posso sentar, né? Porque aí a madame reclama. A Shira dormiu 6 horas seguidas, mas acordou às 3:30 da manhã e depois não dormiu muito bem mais não. Então, né? Essa mamãe também não conseguiu dormir muito. Mas estamos bem. Olha, olha como o pescocinho dela tá ficando firme. Ai, gente, tô tão apaixonada, sério. Essa fase, assim, tá sendo muito puxado, né, como vocês sabem, mas é uma fase tão gostosa também, porque eu tô tão apaixonada pelos meus filhos. Eles dão trabalho, viu, mas... Ah, vontade de esmagar os dois. E eu devo falar que o Itai, nos últimos dias, está bem mais tranquilo, assim, mais calminho.
comparando com semana passada, porque ele tava bem fera, assim, tava passando por uma fase bem difícil. Agora ele já tá bem mais tranquilo, então eu consigo curtir momentos com ele, as manhãs com ele. Ele ainda faz bastante birra, assim, quando a gente tá fora. É típico dessa fase, dessa idade. Mas dentro de casa ele já tá bem melhor. Então eu tô bem contente, porque realmente é uma fase bem cansativa. E eu sei que várias mamães não sabem lidar com esse comportamento das crianças. Inclusive eu também tava com a maior dificuldade. Só que agora ele já parece que ele tá numa fase um pouquinho mais leve. E muito fofo, ele tá falando tudo, gente. Tá falando português, holandês. Coisa mais fofa. Fih, você quer falar um oi aqui pro pessoal? Oi! Oi! Enfim, a Shira, a mamãe vai fazer a Shira dormir, que ela tá com sono. Né? Vamos lá, botar ela no bercinho. As sonecas da Shira durante o dia são de meia hora. Todas as sonecas. Ela só dorme bem quando ela fica aqui no sling. Mas no berço, gente, meia hora no máximo. Isso é bem chato às vezes. Mas as noites estão sendo um pouquinho melhor. Então não vamos reclamar, né? Não vamos reclamar. E na casa de vocês, quem é que corta as unhas dos seus filhos? Aqui em casa é o Ilan. Eu não tenho coragem, eu tenho medo de machucar. Que as unhas são tão pequenininhas. E as unhas da Shira? Não, as unhas de bebê a gente lixa, gente. É com uma lixinha pequenininha, não é com tesourinha assim. Ai, gente, agora que o Willow tá em casa, normalmente ele me deixa dormir um pouquinho mais, aí ele levanta de manhã com as crianças e eu fico dormindo um pouquinho, já que eu durmo menos que ele, né? Só que hoje até que eu acordei bem e ele não tinha... Eu tinha acordado às 3 da manhã, eu vi que ele tava mexendo no celular, ele não tava com insônia. Então ele também tava muito cansado e ele tá trabalhando agora, né? Como vocês sabem, os restaurantes abriram. Então eu falei pra ele, deixa que eu vou com as crianças pra sala, você fica aqui dormindo. E agora, porque eu tenho dificuldade de voltar a dormir depois de estar algumas horas acordada. Vocês sabem disso, né? Que eu não consigo dormir à tarde, enfim. Agora que ele tá aqui na sala com o Itai, ele acordou uma meia hora atrás. E agora são que horas? 15 pras 11. Não, mentira, ele acordou uma hora atrás. Eu tô com sono. Então vou tentar. Vou deitar aqui na cama, vou ver se eu consigo dormir, vou mexer um pouquinho no celular. Se eu não dormir, tá tudo bem também, porque aí pelo menos eu tenho um descansinho. Consegui botar a Shira no bercinho pra dormir. Então ela tá lá na sala dormindo, o Itai tá com a Ilan, então resolvi vir aqui pro quarto e ver se eu consigo dormir, e se não, vou ficar mexendo no celular, resolvendo algumas coisinhas, e é isso, descansar um pouquinho. Preciso disso também. Ainda não tomei meu banho da manhã, gente, então me sinto assim... Eu agora peguei essa mania de logo que eu acordo, querer tomar banho, porque como eu dou de mamar... E a Shira fica com a boquinha, cai leite, eu me sinto muito, não sei, nojenta. Aí eu prefiro logo tomar banho, só que hoje de manhã não deu, né? Porque o Willa tava dormindo aqui, aí as crianças ficam chorando lá no banheiro comigo. Porque mãe não toma banho sozinha, né? Os meus banhos é com eles lá. Se eu conseguir dormir um pouquinho, eu já dou graças a Deus. E se não, tá tudo bem, eu vou assistir uns vídeos aqui no YouTube. Relaxar um pouquinho. E sabe o que a gente tá percebendo, gente? Que a vida do casal, depois de ter o segundo filho, especialmente o segundo filho, a gente acaba não fazendo muitas coisas juntos. Porque quando a gente leva o Itai pra ficar na minha mãe, ou quando o Itai vai pra escolinha, eu ainda tô com a Shira. Porque eu não tô querendo deixar a Shira ainda na casa da minha mãe ou em qualquer outro lugar. Ela fica grudada em mim. Desde que ela nasceu, ela ficou o tempo todo comigo. Não me separei dela nem por um momento. Não fui pra academia... Até quando eu fui fazer as unhas, ela foi junto. Então, eu tô percebendo que a gente precisa, assim, daqui a um tempinho. Não tô pronta pra isso, não tô pronta pra deixar a Shira na casa da minha mãe, porque eu tô muito apegada a ela. Mas a gente precisa ter um tempinho, assim, só do casal, sabe? Especialmente com o segundo filho. O Willa fica com o Itai, eu fico com a Shira, e agora ele tá lá na sala com os dois, aí eu pego esse momentinho pra descansar.
e vice-versa, ele também tava aqui descansando de manhã, então a gente acaba não tendo esse momento de casal mesmo, e percebo que a gente precisa ter esse momento sozinhos pra conversar, não pensar no bebê, mas agora não é o momento também, né, porque a mamãe não quer deixar a bebê sozinha, quer dizer, sozinha não, a mamãe não quer deixar a bebê em qualquer outro lugar além de ficar comigo. E com o Itai, é engraçado isso, gente, com o Itai eu não vi a hora de ter um momento sozinha, então quando ele fez um mês, eu acredito, a gente deixou ele algumas horas na casa da minha mãe pra ir jantar e fazer umas compras, e eu tava muito empolgada pra ter esse momento pra mim. Agora eu não sinto muito isso, sabe, que eu quero ficar sozinha, não sei, é estranho, porque eu quero, mas eu não quero. Tá bem diferente, eu tô curtindo mais essa fase de bebê, sabe? Tá valendo a pena só por causa dessa experiência, pra me dar uma outra visão de como é que pode ser também com um bebê recém-nascido. Porque com o Itai eu não tava curtindo tanto. Tava muito cansada, minha vida tinha mudado tanto que eu fiquei um pouquinho pra baixo. E agora eu tô curtindo muito, mesmo com esse cansaço. Enfim, bom, chega de blá blá blá, porque daqui a pouco eu tô aqui uma hora conversando com vocês e não descansei. Então a gente se vê depois da minha soneca. Se lembram? Aquela mãe que tava iludida que ia ter um momento de paz? Gente, eu desliguei a câmera e ela começou a chorar lá na sala. Como é que pode, né? As sonecas durante o dia dela não duram nem uma meia hora, desde que ela nasceu. Só as primeiras duas semanas ela dormia muito durante o dia. Agora ela dorme no meu colo, mas no berço, durante o dia, nada. Graças a Deus que à noite ela pega bem no sono, então já não posso reclamar, mas durante o dia eu não consigo fazer quase nada. Porque ela tá sempre assim, pendurada no meu peito. Eu tava falando que tô curtindo bastante nessa fase de recém-nascido. Tô aqui agora reclamando. Não, mas é que a gente curte, só que eu fiz um esforço pra botar ela no berço e pra ter esse momentinho, né, também. Pra olhar no meu telefone, resolver umas coisas do trabalho. Não dá, só no sling. No sling ela fica numa boa, só que aqui agora, em casa, no berço dela, meia hora. Bom, é o que temos, né? Já tá quase dormindo aqui no meu peito. Aí eu tento botar lá no berço, acorda. E nem tem muito barulho lá na sala, que os dois estão tranquilos lendo um livro. Bom, chega, né? Quando ela estiver dormindo, eu vejo o que que eu faço. Se eu levanto pra tomar meu banho ou se eu tento dormir. Porque agora eu não tô nem afim mais de ficar aqui na cama. Ai, gente. Dormiu. Enfim. A gente, o Willa veio pegar a Shira, que ela não parava de chorar aqui no meu colo, pra eu dormir. Só que quem fala que eu dormi, né? Não dormi. Fiz capa de vídeo pra vocês. E agora eu tô ainda ouvindo ela chorar, bichinha. Sério. Tomei o meu banho, estou me sentindo uma deusa. Muito bom, gente, tomar banho. Ai, que delícia. Mas eu não vou passar make hoje, não. Já passei um creme bem hidratante, assim. Não tô afim de passar make. Pra quem, né? Só dar um pulo lá fora,
sai tudo da cara, que fica tudo molhado. Bom, e agora eu vou tirar a roupa da máquina, vou estender roupa e aí a gente vai sair. Pai, meu Deus! Não quero. Ih, não quer, ok. O que que você quer, filho? Eu quero como o papai pode ver. Ah, o controle? É, o controle. Ué, mas a mamãe tá aqui, eu não sei onde é que tá o controle. Porque as mães têm que saber de tudo, né, gente? Não tô nem vendo televisão com eles. E vem perguntar pra mim onde é que tá o controle. Muito engraçado. Bom, enfim. Tarefas. E aí a gente vai dar uma volta na chuva, na ventania, né? Tudo de bom. Então, gente, lá se foi esse macacão por causa do cocô. Olha, eu imaginava que eu teria achado um método bem bom, porque funcionou várias vezes, com molho de tomate. Só que pra cocô de bebê não tá funcionando, que é água fervendo com vinagre. Não tá saindo. A minha enfermeira, a enfermeira que veio aqui em casa, falou pra lavar logo com água gelada. Só água gelada deixar de molho. Mas eu acho que essas manchas de cocô realmente não tem como tirar, né? Ó, que pena. Enorme também. E, gente, não, quase não tem roupa da Shira que não tem essa mancha agora. Porque é cada cocô que não tem como prevenir. Que vai até o pescoço, sabe? Já o Itai não tinha muito disso, não. Bom, vou pendurar essas roupas. O Itai vai pra casa da minha mãe agora, fica lá um pouquinho. Enquanto o Ilan e eu, a gente dá uma volta num supermercado atacado, bem grande. Porque ela não tá ficando no berço. A gente bota ela e normalmente ela já não fica muito. Só que hoje tá bem... Ela, ó, no colo tá dormindo profundo. Aí é só botar no bercinho, 5 minutos depois ela acorda chorando. Então não tá legal. E no sling, pelo menos ela fica tranquila. E aí a gente sai um pouquinho de casa também, né? Fazer umas compras. Vocês vão junto. Gente, o Itai tá na casa da minha mãe. E a gente não vai mais pro supermercado, porque estamos assim, exaustos. E a gente queria ficar em casa pra arrumar a casa. A gente queria arrumar a casa. Só que a Shira não fica na caminha. A Shira não fica na caminha, né? E, gente, o Willa falou, não é melhor a gente tirar uma soneca? Só que vocês sabem que eu não tiro soneca à tarde. Eu não consigo, mas eu tô muito cansada. Que eu sou até capaz de tentar. Mas eu falei pra ela, eu não consigo tirar soneca sabendo que a Shira vai me acordar a qualquer momento. E ela não tá no bercinho, eu não consigo dormir com ela no peito. E o Willa falou, dá ela pra mim que eu consigo. Eu tô aqui no sofá e ele foi pro Puff. Bem romântico, né, também. Eu fui sentar aqui no sofá. No momento que eu sentei, eu ouvi um... Sabe, uma explosão de cocô. E a Shira acabou de fazer um cocô enorme no colo do Ilan. E o Ilan tá reclamando que ele não consegue dormir com esse fedor de cocô. Eu vou lá ver. Porque, tadinha, ela tá dormindo. Eu não vou acordar ela pra trocar a fralda. Ela já tá... Ó, oh, não, olha aqui. Ó. Oh. Muito afastada, né? O Willa tá falando que é pra eu trocar ela, mas... Olha como ela tá. Olha. É, mas eu não consigo dormir, eu quero que ela me... Olha, tadinha. Vocês acordariam ela? Trocamos de lugar. Eu não tô cheirando o cocô dela, gente. E o Ilan é um pouco mimimi? What? Mimimi? Mimimi? Você é cheio de mimimi. Mimimi. Então okay. eu vou dormir aqui com ela. Por 5 minutos, que aí a madame vai acordar. Vamos ver. Ó, a mãozinha. Boa noite. Ok. Mimimi gaat slapen. Boa noite. Tchauzinho. Acordamos, viu? A madame e eu, e sim, ela tinha feito cocô, sujou a roupa, né, como sempre, troquei a roupa dela, e aqui estamos nós, plenas, só que não. Eu dormi acho que uns 15 minutos, valeu a pena, e a Shira também dormiu, né?
Cadê seu irmão? Cadê o Itai? E era pra gente ser produtivo, né? Arrumar algumas coisas em casa. O que que a gente fez? Zero. Zero coisas. Mas tudo bem. Gente, cara da menina. Fico imaginando o Itai e a Shira vendo esses vídeos quando eles tiverem 18, 19 anos. É. Coisa mais fofa da vida da mãe. Ai, que soninho. Linda. Olá. Olá. Alguém vai para a escolinha hoje? E Tai vai. É. E você não vai. E você não vai. Bom dia, gente. Nossa, que noite. Shira não dormiu bem, não. A gente foi dormir às 9h15. Aí ela acordou meia-noite e meia, acordou 1h30, acordou 2h30, 3h30. Cada hora. Então. A senhorita tá alegre, né? A senhorita tá alegre. Alegria. É. O Itá vai pra escolinha. E eu vou ficar em casa com a Shira porque o Ilan tem trabalho. E ontem ter ficado em casa com a Shira também não foi nada assim tranquilo, porque vocês viram, ela ficou o tempo todo no colo. Imagino que hoje vai ser assim também. Mas é o que temos. Olha, gente, o tempo está horrível, então perfeito para ficar em casa. Deixa eu mostrar para vocês. Chuvinha boa. Ó. Acho que no final do dia vai ter um pouquinho de sol, mas pela manhã é isso daqui. Enfim, como eu não finalizei o vídeo de hoje, eu vou finalizar ele agora, gente, porque como eu falei, eu vou ficar em casa. E como eu imagino que a Shira vai ter um dia como o de ontem, eu ainda tava querendo gravar um vídeo sobre os itens de bebê que eu usei bastante com o Itai e também tô usando agora com a Shira. Um enxoval bem minimalista, o meu, porque eu acho que como o bebê é recém-nascido, o bebê não precisa de muitas coisas. Mas enfim, eu tô querendo gravar esse vídeo sentada, mostrando as coisinhas pra vocês. Só que eu acho que eu não vou tentar fazer isso hoje, que só vai me frustrar, porque ela vai querer bastante atenção. Então, quem sabe eu gravo isso em formato de vlog. Só que aí eu não sei se vocês vão curtir tanto. Especialmente as pessoas que não conhecem o canal, né? Vão querer ver esse vídeo específico e vão ver o formato de vlog. Não sei se vai ser legal, enfim. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se você é novo no canal, não se esqueça de se inscrever, deixar o seu like. Quer falar tchau, filho? E a gente se vê no próximo. Tchau, gente. Um beijo. Tchau. Amo, papai.